Fala galera do canal Flávio Drone, beleza? Galera, o voo de hoje é aqui na Praia da Barra do Ceará. Estamos decolando aqui do pier da Praia da Barra. Por que do pier, pessoal? Porque acabamos de fazer um passeio de barco aqui pelo Rio Ceará. Um passeio muito bacana que recomendo demais. Vale a pena fazer esse passeio. Nunca tinha feito um passeio aqui de barco em Fortaleza. Já fiz em outros locais, mas em Fortaleza foi a primeira vez. E esse passeio aqui no Rio Ceará eu recomendo demais. E a galera aí no pier, pessoal, dando um tchauzinho pro drone. E assim, pessoal, o intuito hoje era fazer um voo lá dentro do Rio Ceará, né? Estava previsto algumas paradas com barco, mas como a maré estava cheia, não teve nenhuma parada e infelizmente não deu para fazer esse voo de lá. E para não perder a viagem, vamos curtir aqui, pessoal, decolando do pier. Curtindo essa beleza que é o Rio Ceará, que faz a divisa da cidade Fortaleza com a cidade Caucaia. E a ponte do Rio Ceará, pessoal, essa ponte ela foi inaugurada em 1997. Até então, o único acesso para a cidade de Caucaia era pela Avenida Misterral. E essa ponte veio encurtar essa distância, né, pessoal? Além da beleza, veio encurtar a distância das cidades de Fortaleza e Caucaia. E agora vamos passar aqui por baixo da ponte, que é uma distância muito grande, um pilar para o outro, da parte de cima da ponte para a água também. A gente passando pelo barco, pessoal, dá para ter essa noção que o espaço aqui é gigantesco, dá para passar uns quatro drones emparelhados aí, é muito distante. Então dá para passar tranquilo, sem nenhum problema, com total segurança. E aqui, pessoal, é o Rio Ceará, né? Esse passeio nós fomos a fundo lá para dentro. Pô, tava com muita vontade de fazer esse voo lá de dentro do rio, mas infelizmente não deu certo. Mas quem sabe na próxima oportunidade a gente vai conseguir fazer esse voo. Pessoal, quem quiser conhecer essa história aqui da Barra do Ceará, aqui é o Marco Zero, onde Fortaleza foi descoberta. Tem uma praça do Marco Zero aqui. Tá tudo no vídeo que eu fiz, o primeiro vídeo que eu fiz aqui na Barra do Ceará. Vou estar deixando o card aqui em cima para quem não viu. Vale a pena demais. E ainda mais para conhecer a história aqui do Marco Zero, da Ponte Rio Ceará. Tá bem bacana esse vídeo, então acessa lá e curta esse vídeo também e os outros vídeos aqui do canal, beleza? E aqui, pessoal, vou deixar vocês aqui curtindo essas imagens aqui do Rio Ceará, vegetação de mangue, tá bem bacana. E antes de interromper aqui, pessoal, essa nossa conversa, eu já peço aqui para quem tá gostando, deixa aquele like, tá? E se não for inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para sempre que eu postar um vídeo novo vocês forem informados. E para critério de informação, é todo sábado às 7 da manhã, tem vídeo novo aqui no canal. Eventualmente eu posto um vídeo no meio da semana, tá certo? Mas data oficial, certeza, é todo sábado às 7, tem vídeo novo aqui no canal Flávio Drone. Então vamos lá, pessoal, vamos curtir essas imagens aqui do Rio Ceará e daqui a pouco a gente volta. Just got so crazy from a simple maybe. It was a long way down. I just feel so heavy without you. Everything we were was just so pretty. Up like disco lights on and on.
till my feet can feel the ground. Pessoal, estamos chegando ao fim do voo de hoje e mais uma vez presenteando com um belíssimo pôr do sol, que na verdade o intuito do vídeo de hoje foi justamente esse, presentear vocês com um belíssimo pôr do sol aqui no Rio Ceará, certo? Quem ficou até aqui, não deu like, pessoal, tá na hora, gostou do vídeo, deixa o like, isso fortalece demais o canal, ajuda o YouTube a recomendar os nossos vídeos para outras pessoas, para conhecer as belezas aqui do nosso estado, né? Porque o canal Fábio Drone tem esse intuito. Quem é novo aqui, quem é a primeira vez que chegou aqui no canal Flávio Drone, não conhece, se inscreve, porque é sempre esse estilo de vídeo, tá? Quem curte esse tipo de vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e depois dá uma passada nos outros vídeos, dá uma conferida, porque se você gostou desse vídeo, tenho certeza que vai gostar dos outros, beleza? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus, forte abraço e até o próximo vídeo, galera. Valeu!